Gente, vindo aqui falar um pouquinho com vocês. Não reparem a minha voz, tô com o nariz entupido. Então tô com uma voz assim meio estranha. Mas para falar aqui, eu comecei a gravar então hoje agora com vocês o vídeo de rotina de provas e trabalhos da faculdade de nutrição. Entretanto, na reta final de período, eu tô agora finalizando o quinto período da faculdade de nutrição na Unirio, Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro. Não tive uma semana de provas ou momentos de acúmulo de provas e trabalhos durante o resto do período. E agora, no final, como sempre, né? Vem aquele monte de coisa para dar conta para oficialmente entrar de férias. Então, basicamente, pisar na faculdade mesmo, eu só preciso pisar 3 vezes a partir de agora, que é na quarta-feira, na sexta-feira e na segunda da outra semana. E aí eu pronto, eu fico em casa. Mas até lá eu preciso dar conta de um trabalho gigante de genômica que eu ainda não comecei. É para entregar na terça-feira e hoje no caso já é domingo, são 2 horas da manhã e eu tô numa autoprodutividade extrema, mas eu preciso dormir. Eu só vou finalizar uma coisa agora. Então, esse trabalho de genômica, eu preciso entregar um trabalho de micronutrientes também na terça, que ele já tá em andamento, ele tá quase sendo finalizado. E aí, amanhã, no caso, né, que já é hoje, domingo, eu vou finalizar, que é pra terça. E eu preciso estudar pra prova de nutrição e dietética, fazer os resumos pra estudar pra essa prova ainda. E um trabalho de epidêmio em andamento e um seminário de técnica e dietética pra sexta, ou seja, eu tenho 2 trabalhos grandes para serem entregues, um que eu já comecei e outro que eu não fiz nada, mas eu já tenho uma ideia do que eu vou fazer. Tem e não tem, tem na minha cabeça, na prática eu não sei se vai dar certo. Tem então um seminário para entregar, para apresentar na sexta de TD1, tenho um artigo de revisão de epidêmica em grupo e tem a prova de ND1, que é a matéria mais difícil oficialmente desse período, né? Mas isso eu falo para vocês depois. Então eu praticamente tenho que dar conta de quase tudo agora no final de semana. Sábado, né, que foi hoje, eu comecei não, eu já tinha dado andamento para esse trabalho de micronutrientes, que é dentro da matéria de nutrição e dietética. Hoje eu dei sequência a ele mais um pouco e amanhã eu dou a última finalizada nesse trabalho também. E aí amanhã eu vou dar início à genômica, eu preciso fazer boa parte dele e também começar a fazer os resumos de nutrição e dietética para a prova. E enquanto eu faço o resumo, eu já vou dando uma pegada na matéria, né? Já vou fazendo a minha primeira leva de estudos para a prova. E aí eu decidi gravar um pouquinho para vocês, porque geralmente eu sempre faço, né, a cada período um vídeo onde eu mostro um pouco das provas, de como tá sendo a minha rotina de estudos, né? As temáticas que a minha faculdade está abordando sobre aquela disciplina. Então é basicamente isso. O que eu tô fazendo agora? Eu vou fazer lembrancinhas para dar de presente para minha finalização no estágio, né? Eu vou terminar dia 22 de dezembro. Eu não sei quando oficialmente vocês vão estar vendo esse vídeo, porque eu estou sem tempo. Então, provavelmente já vai ter passado, mas eu tô fazendo lembrancinhas. E aí, parte dessas lembrancinhas são esses adesivos aqui que eu vou colocar. Acho que eu posso falar com vocês, né? Não sei se vai sair antes ou depois, mas esse potinho aqui, eu tô colocando temperinho dentro desse potinho aqui: orégano, lemon pepper e chimichurri. Então, né, aleatórios. Vou enchendo com esses três e vou colocar o adesivo aqui. Então, eu tô usando essa minha autoprodutividade agora para fazer isso. E aí eu vou cortar todos bonitinhos, são 100, e vou dormir. E aí amanhã eu volto para falar mais um pouco com vocês. Bom dia, gente. Hoje já é o dia seguinte, só acordei, tomei meu café e sentei aqui. Acordei atrasada para variar. Eu tô com muita dificuldade de regular o meu sono. Eu estou dormindo. Ontem, na verdade, fui dormir muito tarde. Fui dormir 2 horas da manhã. 2h15, por aí. Só que eu queria acordar 6h30. Aí eu acordei 6h30. E eu acordei bem, sem sono. Bem. Aí eu falei, caramba, acordei bem. Vou dormir mais 15 minutinhos e aí eu levanto. Eu acordei 10 horas. Porque eu não coloquei pra despertar e simplesmente fui com Deus, assim. Eu acordei 10 horas.
fui tomar meu café, organizar as coisas. Agora são 10h57 e eu vou tentar fazer algumas coisas aqui no computador, porque meu namorado me chamou pra almoçar fora. E eu vou. Então não vou conseguir produzir muito agora pela manhã, e depois eu vou ficar o dia todo com ele e volto à noite pra dar conta de mais algumas coisas. O que eu tinha programado pra noite hoje, domingo, era fazer a minha unha, montar a árvore de Natal, estudar ND1, fazer os resumos de ND1 e começar a genômica. Mas amanhã eu tô mais tranquila, porque amanhã eu tô o dia todo em casa. Então, quero acreditar que eu vou conseguir dar conta de tudo. Um pouco, né? Mas enfim, acabei de me inscrever num curso aqui da Fiocruz sobre introdução ao Sistema Único de Saúde, que eu já sei, mas sempre bom saber mais, né? E vou terminar o trabalho de micronutrientes que eu não terminei. Faltam 3 micronutrientes ainda pra fazer: o cobre, a vitamina C e o iodo. Eu vou tentar mostrar pra vocês, é porque eu não consigo mexer muito. Pera aí, vou trocar o lado do celular. É, não sei se vocês estão conseguindo ver, mas, ó, falta iodo. E aí eu preciso falar a forma bioquímica encontrada nos alimentos, a fórmula biologicamente ativa, principais alimentos fontes, transportadores intestinais, fatores que alteram a absorção intestinal, transporte plasmático, funções corporais, excreção e fatores que afetam a excreção, exames e testes para avaliação do estado corporal do nutriente, transportadores celulares extraintestinais, deficiência e excesso, interações com outros nutrientes, e colocar as referências científicas, que são no mínimo 3. Então falta o cobre, a vitamina C e o iodo. Faltam esses 3. Dos outros eu já fiz tudo, tá vendo? Falta só organizar bonitinho, colocar uma cor pra não ficar confuso na hora de ler, e organizar as referências, que algumas estão assim em site, não pode, né? Tem que estar nesse estilo aqui. E aí eu tenho que organizar as referências. Então, nesse tempinho, eu tenho meia hora, que eu vou parar aqui 11h30, que eu vou tomar meu banho, lavar meu cabelo pra almoçar com ele. Então, 11h30, que a gente vai sair meio-dia, então dá tempo. Eu vou só, agora de manhã, fazer isso daqui, fazer esses 3, e vou ver se eu dou mais uma cortadinha nos temperinhos. Tá ficando assim os temperinhos, ó, que eu falei pra vocês, ó. Esse aqui é o de orégano, e esse aqui é o de chimichurri. E comprei lemon pepper também pra encher o que tá faltando. Então, é isso que eu vou fazer agora. Terminar esse trabalho, que era pra ter terminado ontem, só que eu já tava cansada de fazer a mesma coisa. Ver se eu corto os negocinhos ali, tá? Vou parar de falar pra conseguir produzir. E aí, à noite eu volto, porque eu, sem dúvidas, à noite preciso começar esse trabalho de genômica. Eu coloquei aqui pra fazer, ó. Não sei se vocês estão conseguindo ver as coisas que eu tinha organizado. Oi, gente, voltei. Agora são 1h do dia 4 de dezembro. Gravei alguns takezinhos ontem pra vocês e cá estou eu novamente. E acho que vou finalizar hoje ou amanhã esse vídeo, porque eu já acho que ele tá ficando grande, eu não sei. Mas a ideia desse vídeo é documentar pra vocês um pouco sobre os trabalhos que eu venho fazendo na faculdade, principalmente agora no final do período. Eu tô no 5º período, né? Tá acumulando algumas coisinhas, aí eu achei mais interessante mostrar pra vocês, porque aí vocês veem como é a correria, como é o planejamento ou não planejamento, porque às vezes nem dá tempo de planejar os trabalhos. Então, a primeira coisa que eu acho que eu mostrei pra vocês foi fazendo o trabalho de micronutrientes, que a gente tinha que entregar amanhã, só que aí eu já terminei e já entreguei hoje. É um trabalho onde o professor deu alguns micronutrientes, como cobre,
magnésio, fósforo, vitamina K, vitamina E, eu acho, e alguns outros para a gente pesquisar, né, com referências confiáveis em livros que são a bibliografia da disciplina do curso, porque não daria tempo dele dar cada um desses separadamente no cronograma. Então a gente fez um trabalho só das vitaminas do complexo B, incluindo B12, que entregamos, que a gente fez algumas perguntinhas que eu falei para vocês ontem, né? Que ele estava pedindo para a gente especificar sobre as vitaminas do complexo B e agora sobre outros micronutrientes, que no caso foram esses que eu mostrei para vocês também, teve iodo, enfim. E aí eu terminei ontem, já entreguei. O que eu tenho para dar conta ainda para esse final de período? Basicamente, eu só vou para a faculdade terça-feira, que é amanhã, quarta-feira, que é a prova de Nutrição e Dietética 1, e na segunda, que é a prova de Sociologia. A gente tentou, amanhã à noite, a gente tem um trabalho, um seminário para fazer. A gente tentou pedir para o professor colocar na sexta-feira, mas não aceitaram a nossa proposta. Então vai acabar sendo amanhã, terça-feira mesmo. Então eu só tenho mais esses 3 dias e eu preciso entregar várias coisas. Eu tenho prova na segunda-feira, eu tenho prova quarta-feira agora, eu tenho essa apresentação do seminário amanhã. Eu tenho que, quarta-feira, junto com essa prova, entregar um trabalho de genômica que eu ainda não fiz, que é esse que eu vou fazer agora aqui com vocês, e um artigo de revisão que a gente está fazendo para a disciplina de epidemiologia, que é para o dia 7. Quando é dia 7? Quinta. Basicamente, tudo isso que eu tenho que dar conta nessa correria aí de final de período. Então agora eu vou começar a fazer o trabalho de genômica, que eu quero. É para quarta-feira, mas eu pretendo terminar ele no máximo até amanhã, porque quarta não vou ter tempo. E tenho prova à noite, então eu não sei que horas eu vou chegar. E teria que entregar esse trabalho o mais rápido possível. Então vou tentar fazer hoje e amanhã esse trabalho de genômica. E preciso fazer os meus resumos de nutrição e dietética e estudar nutrição e dietética para a prova que é amanhã à noite, que é a prova para quarta à noite. E fora isso, dá conta do seminário que é para entregar amanhã e apresentar amanhã. Então, vou parar de falar e vou explicar só o trabalho de genômica e começar a fazer. Só que antes, gente, eu tô com essa blusa aqui há milênios nesse vídeo, né? Mas eu queria falar que eu passei praticamente esses dias que eu comecei esse vídeo no ar-condicionado, então eu não suei. Hoje é o último, único dia que eu tô aqui no calor. Então, hoje ela vai para lavar, mas ela tava limpa, tá? É a minha blusa de ficar em casa, vocês veem ela aí em praticamente todos os vídeos. Mas ela é super confortável e adoro ficar de blusão em casa. Então relevem, tá? Que aqui é na intimidade da correria com vocês e vocês já estão acostumados. Quem sabe um dia, né, eu apareço nessa correria mais aparentável, mas no momento é isso aqui, realidade de uma estudante de nutrição surtando no final do período. Então, o trabalho de genômica, basicamente, ele não tem tema. A gente escolhe um tema que seja do nosso gosto e do nosso agrado, e a gente ou faz um trabalho na estrutura de artigo científico de revisão. Então, o resumo, a introdução, a metodologia, a discussão, o resultado, conclusão, certo? Ou então faz um trabalho na estrutura de TCC, de trabalho científico mesmo, que é o que eu vou fazer, porque o tema que eu escolhi e o que eu vou abordar dentro do trabalho, eu não consigo estruturar ele hoje, nessa correria, no formato de artigo, porque é um assunto que tem várias ramificações. E aí eu não consigo trazer isso para um artigo que seria mais objetivo. Eu preciso especificar cada uma das coisinhas. Então, o tema coube melhor dentro de um trabalho científico. Eu estruturei algumas coisas aqui, eu vou começar a fazer para ver se o que eu estruturei vai dar certo. Mas o tema que eu escolhi é o câncer de mama. Eu supus um título aqui, não sei se o título do trabalho vai ser esse, que no caso é Desvendando o Câncer de Mama e os seus subtipos. Eu achei que tá super simples, não é um título uou, incrível. Eu vou pensar, conforme eu vou fazendo o trabalho, eu vou vendo se eu troco esse título ou não, ou então vai ficar isso mesmo por conta da correria e zero criatividade, que a minha cabeça tá explodindo. Então, basicamente, eu preciso escolher um tema e relacionar esse tema com o que a gente viu dentro da disciplina de genômica e metagenômica. Ou seja, basicamente, ou falar sobre a genômica de bactérias, de vírus e de fungos e relacionar com algum tema ou até mesmo com a nutrição, por exemplo. Há estudos hoje de que algumas bactérias são capazes de sintetizar B12, por exemplo.
vitamina B12. Então, isso seria um tópico para abordar e que a gente abordou dentro da disciplina que seria legal desvendar e desmistificar dentro de um trabalho. E aí, no caso, né, a minha área de especialização vai ser a oncologia e a saúde da mulher. Então, juntei o câncer de mama com, né, a oncologia no que eu gosto de me aprofundar e vou desenvolver esse trabalho. E aí, eu coloquei já as palavras-chave que eu acho que eu vou utilizar para minha pesquisa. Lógico que eu vou embasar todo o meu trabalho, né, a partir de estudos científicos, artigos. E aí o professor quer que a gente coloque algumas fotos. Que fotos são essas? Coisas que a gente viu dentro da disciplina. A gente usou alguns programas, a gente não ele, né, mas a gente viu ele usar alguns programas que a gente conseguia ver o genoma, o metagenoma de algumas coisas. Ele meio que explicou como usar, e aí ele quer que a gente use pra ele ver que a gente aprendeu. É basicamente isso. Não é algo muito complexo, ele não vai cobrar muita coisa, ele basicamente quer ver através do trabalho que a gente entendeu o que ele passou na disciplina dele. Só que relacionando isso com o tema da nossa escolha. E aí a estrutura que eu fiz vai ser a introdução, vão ter 5 tópicos diferentes onde eu vou abordar, né, 5 coisinhas que eu vou aprofundar dentro desses tópicos. Aí eu coloquei no tópico 1, falar sobre BRCA 1 e 2. O tópico 2, que é onde eu vou falar sobre qual seria o padrão desse gene, mais a mutação que ocorre nele. O tópico 3, onde eu vou falar sobre os subtipos do câncer de mama. O tópico 4, onde eu vou falar sobre as diferentes localizações de onde o tumor do câncer de mama pode se desenvolver. O tópico 5, que eu não sei se vou conseguir botar ou não, mas é relacionando o câncer com a nutrição, que aí ele já sai um pouco do que seria a temática em si do trabalho, mas quero tentar relacionar algo com a nutrição ou não, vou ver se vai dar tempo, fazer a conclusão e colocar as referências. Essa é a estrutura do meu trabalho. E eu vou começar a fazer isso agora. E esse vídeo já tá gigante. Então, bora lá. Oi, gente. Hoje já é dia 6. Inclusive, eu não mudei o calendário. Dia 6 de dezembro. E hoje eu fui liberada do estágio, porque a minha preceptora oficial tá de férias. E aí, eu tô ficando às terças e sextas na clínica da família, qual eu fazia estágio antes, só na sexta. E aí, nas quartas-feiras, eu tava sendo liberada porque não tinha ninguém pra ficar comigo. Porque essa nutri que fica comigo, terças e sextas, ela fica em outra clínica da família às quartas, que lá não é tão bom de ficar, sabe? É extremamente perigoso e instável. Então, elas preferem que eu não fosse pra lá. E aí, como hoje eu tive prova, eu fui liberada, porque normalmente, quando é dia de prova, eu só faço 50% da carga horária. Então, ao invés de fazer 6 horas no dia, eu faria 3 horas no dia. E como já não teria ninguém pra ficar comigo, eu fui liberada, e isso é muito bom, porque eu tenho que dar conta de um trabalho e uma prova. É um trabalho de genômica, que eu não sei se eu falei com vocês nesse vídeo, mas eu acho que não. Eu falei, na verdade, né? Falei, mas eu acho que eu não mostrei. E eu já consegui estruturar bastante o trabalho, só que eu preciso terminar ele hoje. Eu tenho a estrutura dele, eu tenho os tópicos dele, tem algumas coisas soltas. Eu preciso reformular os textos e eu preciso fazer outros textos, no caso. Mas enfim, gente, vou parar de falar porque eu preciso produzir e eu preciso terminar esse trabalho até 11h30. São 10 horas em ponto. Até 11h30. E aí, a partir de 11h30, eu não sei se eu vou almoçar meio-dia e meia. Mas eu acredito que não, aí eu vou dar procedência aos meus estudos de nutrição e dietética 1. Assim que eu terminar esse trabalho, então eu vou dar procedência aos meus estudos para a prova de ND1, que é nutrição e dietética 1, que é hoje, à noite. E aí vão cair micronutrientes, no caso cálcio, ferro, fósforo, magnésio, selênio, zinco, cobre, as vitaminas do complexo B, as vitaminas lipossolúveis, enfim. Vamos lá, galera. Falta pouco. É só essa semana. Descobri que hoje ia ser meu último dia na faculdade, mas não vai ser porque meus projetos de extensão marcaram 2 reuniões na sexta. E eu vou ter uma atividade de outro projeto de extensão na quinta. Mas é isso, tudo certo. Bora lá. Thank you.
Gente, cá estou eu agora, 10 e 11, fazendo meu trabalho de genômica, começando, acabei de sentar, cheguei, jantei, tomei banho, vim pro ar-condicionado, graças a Deus, porque tá um calor absurdo, enchi meu litrão aqui, ó, 2 litros, muito quente, e vou fazer o trabalho de genômica que é pra entregar hoje, 23h59. Eu já coloquei no meu coração que se não der pra entregar até 23h59, tá tudo bem. A questão é que se entregar depois, o professor tira ponto. Mas eu aceitei, porque eu preciso entender que eu estou numa correria de período e que eu não sou uma super-heroína e que eu não consigo dar conta de tudo. Eu deveria ganhar um prêmio só de aparecer feia assim pra vocês, gente. Sério, eu tô acabadérrima e, sei lá, só vou lavar meu cabelo amanhã. Algumas coisas dessa semana mudaram, então amanhã eu teria uma ação pra gravar, que eu iria gravar pra vocês, mas não vai ter mais, porque minha professora cancelou do projeto de extensão. Então só vou ter meu compromisso 10 horas da manhã, depois venho pra casa, e aí eu vou pra academia só à tarde, tá? Porque eu acho que eu treino melhor depois do almoço, independente do horário, mas que eu já tenha tido meu almoço. Antes disso, a minha pressão tem caído muito, só com café da manhã, e geralmente eu costumo jantar menos em quantidade do que no almoço, não sei porquê, mas é um costume mesmo. E aí não tô conseguindo sustentar o treino, e a minha pressão tá caindo muito. Então eu prefiro ir agora depois do almoço. Então vou gravar pra vocês o que eu for fazendo. Tem um trabalho de epidêmio ainda pra gente entregar amanhã. E aí eu acho que só... Ah, eu tenho que arrumar meu quarto. Enfim, não vou falar, me estender muito aqui, que isso é coisa pra amanhã, pra esse vlogão. E aí eu tô aparecendo aqui já. Queria estar indo deitar. Sim, mas não vai rolar. E sobre a prova de hoje, foi melhor do que eu esperava, na verdade. Foi melhor do que eu imaginava, mas poderia ter sido melhor se eu tivesse tido mais tempo pra estudar. Eu basicamente peguei a fundo só hoje e era muito conteúdo. Vou ver se eu dou uma estudada nas férias e fazer um resumão pra colocar lá no Drive, que acho que vai ser interessante. Mas, enfim, a primeira prova o professor fez em dupla, então eu fiz com uma amiga minha. E hoje a prova foi com consulta. Mas assim, como foi com consulta? Ele deu a prova pra gente, a gente foi fazendo a prova durante 40 minutos. Quando bateu 40 minutos, ele mandou a gente guardar a prova, pegar os nossos materiais de consulta ou até mesmo o celular, o que você quisesse. Podia ser o celular ou material de consulta. Durante 15 minutos, só que você não podia mais ver a prova, você não podia ter... Não tinha nada anotado, nem coisa que você anotou pra checar no seu conteúdo e nem anotar o que você tava vendo no conteúdo pra passar no... Gente, uma barata, peraí. Gente, trabalho de genômica finalizado. Vou vir aqui mostrar pra vocês pra conseguir finalizar esse vídeo. Não ficou exatamente do jeito que eu queria, porque eu tive que finalizar ele correndo, porque eu me enrolei na hora de produzir esse trabalho. Então acabou ficando acumulado com outras coisas, e aí ficou muito perto do horário de eu entregar. Tinha que ser até 23h59, eu não entreguei 23h59, entreguei quase meia-noite e meia. Mas é isso, não coloquei tudo que eu queria colocar, tive que tirar bastante coisa desse trabalho, porque não ia dar tempo, simplesmente. Então eu deixei só o que basicamente o professor queria que a gente mostrasse no trabalho, que era meio que aplicar dentro de um tema da nossa escolha o que a gente viu dentro da disciplina de genômica e metagenômica. Ou falar sobre genes de bactérias, ou falar sobre o genoma humano, que foi o meu caso. E aí eu coloquei o título Desvendando o Câncer de Mama e seus genes associados. Era outro título, mas como eu não falei das outras coisas, eu tive que trocar pra esse. Aí eu fiz uma introdução, falei os fatores responsáveis pelo câncer de mama, expliquei aqui 2.1, eu falei do BRCA1, e aí eu botei o que o professor queria que eu colocasse, tá vendo? Que são as imagens do cromossomo, tá localizado no cromossomo 17, aqui é a foto dele no site do NCBI, Human Genome Research, eu acho que é isso. Aí aqui também é onde tem, ele é mais expresso, aqui são as variantes e as proteínas geradas por essas variantes. Explicação, aí tem o BRCA2, também de câncer de mama, localizado no cromossomo 13, enfim, onde é mais expresso. Aí esse aqui foi o que eu fiz ontem correndo, que não deu tempo, né? O HER2B, ou também HER2, que é mais famoso, esse nome no câncer de mama, se fala mais HER2, né, positivo ou negativo, enfim. Então aqui também a mesma coisa, e por último TP53, que é o que gera a proteína P53, que é responsável por fazer a manutenção, né, das nossas células que se mutam diferente. É isso, aí aqui eu botei a conclusão e as referências. E foi esse o trabalho, gente.
Só para finalizar esse vídeo e mostrar que realmente eu finalizei, não ficou do jeito que eu queria, mas melhor feito, né, do que não feito. Bom, gente, finalizando oficialmente esse vídeo de trabalhos e provas da faculdade, correria no final de período do quinto período, tentei gravar o máximo de coisas para vocês. Enfim, espero que vocês tenham gostado. Mostrei então meu estudo para MD1, um trabalho, né, de micronutrientes, o um trabalho de do complexo B que eu fiz, esse trabalho de genômica e metagenômica. E é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Isso foi um pouco da minha correria. Um pouquinho, gente, eu mostrei pra vocês 1% do que realmente foi essa correria de quinto período, mas já quase acreditando estar de férias, porque já acabaram todas as minhas aulas, acabaram tudo. Só segunda-feira que eu vou fazer uma prova de Sociologia da Saúde, que vai ser online. O professor preferiu disponibilizar online, lógico, que todo mundo amou, porque eu iria só para isso. Ia pro, no campus do centro fazer a prova e vim para casa, então não valeria a pena. Então, segunda vai ser online. Trabalhos. Só falta um trabalho para entregar, que é o de epidêmico, que eu vou tentar ver aqui o que falta para fazer. Mas ele é só até domingo que dá para entregar. A gente está fazendo um artigo, que na matéria de epidemiologia, o trabalho final é um artigo, uma revisão, né, de artigos, e a gente está falando sobre a prevalência de alergias alimentares frente a crianças que não passaram e não tiveram aleitamento materno. Então, essa é a nossa pesquisa, e a gente vai entregar um artigo de revisão sobre isso. Ele já está meio encaminhado, a gente foi fazendo várias partezinhas dele ao longo do período, então é mais tranquilo de dar conta. Eu acho que é só isso. Eu achei que não fosse mais pisar na faculdade, né, no campus principal, na URCA. Mas eu vou ter que pisar, porque amanhã o meu projeto de extensão, ele marca uma reunião para finalizar mesmo o período e saber o que a gente tem pro ano que vem, ou o que a gente ainda precisa fazer para entregar esse ano, porque a gente quer postar umas receitas e tal, de Natal, de rabanada vegana e outras preparações. E aí a gente ainda precisa marcar um dia para fazer isso na faculdade, no laboratório dietético. Ia ser hoje, só que deu problema aí no Rio de Janeiro por conta da distribuição de água, e aí a faculdade não abriu hoje. Então, amanhã a gente tem a reunião oficial do final, né, do projeto de extensão. E depois, eu provavelmente, durante as minhas férias, eu ainda vou para a faculdade, ainda nesse ano de 2023, para ver essa questão dessas receitas que a gente tem que gravar no laboratório. Fora isso, eu acho que na terça, segunda-feira, prova online, terça-feira, eu vou ter que ir para a faculdade também, ter outra reunião de outro projeto de extensão, também para finalizar o ano e conversar sobre tudo que a gente fez. Mas é isso, tá? As coisas estão muito mais tranquilas. O meu estágio vai até o dia 22 de dezembro, mas aí isso aí eu atualizo vocês em um próximo vídeo que eu ainda vou gravar referente ao estágio. Tá bom? Então é isso. Um beijo e até o próximo vídeo aqui no Passos de Nutri. Tchau!